please. Ai, que buceta, caralho! Toda vez que eu tento agarrar um bado me dá um soco, caralho, pô, toma no cu. Se foder, bicho. Ah, velho, pelo amor de Deus, mano. Volta, caralho! Volta, filha da puta! Quero pegar meu coração, tá bom? Não, quero pegar meu frango, tá? Falei errado. Não, quero pegar o meu frango, dá licença. Ai, que caralho tá acontecendo aqui, bicho? Buceta do caralho. Sai daqui. Olha, desgraçado, mano. Você vai pra trás, mano. Vai se fuder, bicho.
caralho. Caralho.